Apareceu de novo. Deu problema de novo o cartão de memória. Felizmente. Olha. Vinha gravando, o cartão deu um parão, deu um chabu. Resolvi vim treinar logo esse horário. Pronto, lavei a moto pra nada. Tá suja de novo. Felizmente. Ixi, nada de começo de vídeo doido é esse. Começa num canto, começa no outro. Ai, mexi no sensor, mas parece que não deu muito bom não. Eu acho que eu arrebentei esse sensor, viu? Quer ver? Deixa eu fazer um teste, peraí. É, foi. Eu acho que arrebentei esse sensor. Eu fiz alguma coisa que... Eu vou olhar direitinho ele. Não tá legal não. Vou dar uma olhada direitinho nele porque tá chato. Bora galera, 10% de bateria só, infelizmente. Achando que tava com bateria, mas nem água. Enfim, eu tô levando outra bateria aqui. Fazer um videozinho de treino. Ontem à noite mexi no sensor do STVA. Consegui regular ele, né? Mas não tá certo não. Ele tá. Eu percebi que ele tá meio errado. Tá com problema esse sensor, viu? Infelizmente. Eu pensei... Tem nada? Fui, fala já. Tá piscando, tá gravando, vamos embora.
Espera aí, meu filho, faça isso não. Você acaba comigo assim, pai. Pera aí que eu tô perdido aqui. É aqui mesmo. Sim, galera. E é isso, mano. Mexi no sensor, botei o sensor de novo. É, a primeira vez eu não consegui. Eu acho que ele tá com um probleminha. Deu retorno, não sei. Ele virou o contrário do sensor. Eu não sei se dá pra vocês entenderem aí, mas tudo bem. Ele ficou o contrário. A borboleta ficou, ele subia e a borboleta descia. Aí eu, porra, que merda é essa, mano? Aí retirei, quando eu retirei percebi que o sensor, ele é como se ele tivesse quebrado. Ele gira pro sentido anti-horário. Ele gira um pouco pro sentido anti-horário. Eu disse, porra, velho, que tá quebrado o sensor, meu irmão. Ixi, eu tô ficando sem bateria, mano. E aí, velho, acabou que eu tentei colocar no multímetro e cadê, velho? Não pegava o negócio, não dava certo. Eu disse, ixi, ferrou. Tá dando... jeito nenhum tá dando certo. Jeito nenhum tá dando bom, meu. Aí... tirei de novo e ficou nessa briga de calango. Dá, não dá, meu irmão. Porra, é essa. Graças a Deus deu bom, né? Depois da segunda tentativa, eu consegui colocar nos valores que manda o manual. Mas por que eu não consegui da primeira vez, né? Eu fiz tudo direitinho e não bateu os dados. Porque, gente, o sensor ele deu sentido anti-horário, ou seja, ele acabou sendo forçado para o sentido anti-horário. E aí ele perde leitura quando faz isso, né? Ou seja, ele está danificado. É o sensor do STVA, o sensor que fica na peça do STVA. E aí, pô, fiquei triste, né, velho? Que merda, mano. Aí funcionei a moto com esse sensor fora. E eu vi que ele funciona um pouquinho e ele fica doido, sabe? Quando acelera a moto, ele abre a borboleta, por exemplo, sendo que fora, né? Ele faz como se quisesse abrir a borboleta e fecha. E fica doido. Ele não abre a borboleta e deixa aberta, ele fica doido. Eu acho que é por isso que a moto dá esses... Ixi, é por isso que a moto dá essas paradas, tá ligado? Deixa eu ver se ela vai conseguir dar aqui, porque eu tô com pouca gasolina. Ó, tá vendo? A borboleta não abre. Aí ela dá uma engasgada. Ó. Vocês entenderam como é que é? Quando eu forço o punho até uma certa rotação, aí ela dá uma morrida. Ou então ela corta, né? Se eu acelerar mais um pouquinho, ela corta. E aí eu tô ligado, é a borboleta que fecha, a de cima. Ela vai abrindo, ao invés de ela abrir mesmo, ela faz isso, ó, puf, de volta. Aí a moto morre. Vocês entenderam como é que é? Parada? Deixa eu ver se eu consigo aqui, peraí. Agora foi. Ó, tá vendo? É uma partezinha do punho que ela perde a leitura. É, mano, é isso aí. É uma onda, viu? Pra essa moto ficar 100% mesmo, top, de verdade, sem esses probleminha, eu teria que ter certeza, realmente, e trocar os dois sensores logo, tanto do TPS quanto o STVA, e logo os dois de uma vez, e fazer um remap na moto, né?
Mas pra que fazer um remap? Pra eu saber como é que tá o mapa dela, como se tá original de fábrica, se já fizeram alguma alteração. Porque tudo isso contribui.